bem, eu botei um pince. Nas gravações eu não fico muito, né? Vocês podem ver que eu não fico muito, né? Com isso eu tiro, dá pra tirar, mas eu não vou tirar agora. Porque, mas eu acho que no sábado vou colocar um pince aqui ou aqui. Ou aqui. Por quê, e também vai ter vídeo. Vai ter vídeo de bebê reborn. Por no sábado, talvez. Eu não tô gravando Tem que mais porque comprar meu minha celular calça dessa estragou. cor, ó, Aí tá eu tô deixando roxa. mais com minha mãe, Né, que é o gente? celular da minha mãe, né? Então, assim, né, gente? Simples. Não é muitas coisas assim que eu tenho pra dizer. Só essa novidade aqui mesmo. Ansiosa só pra colocar. Deixa eu só tirar uma E no fotinha pra mim. sábado eu vou dormir na casa da